Vamos continuar girando pela região? Hoje cedo, a Polícia Civil de Jales prendeu temporariamente três suspeitos de envolvimento em uma quadrilha especializada em aplicar golpes em comércios da região. É a Operação Bom de Bico e quem está acompanhando é a repórter Jéssica Tábuas, que está em frente à delegacia de Araçatuba. Tábuas, bom dia para você. Os presos já saíram daí? Oi, Casagrande, bom dia para você, bom dia para todo mundo. Já sim, viu? Esses três suspeitos, que têm entre 20 e 55 anos, foram levados há pouco para a delegacia de Jales. Lá eles serão ouvidos e mais tarde, então, encaminhados aí para as cadeias da região, para as cadeias de Guarani do Oeste e também Santa Fé do Sul. Essas três pessoas, Casagrande, são investigadas de fazerem parte de uma quadrilha especializada que aplicava golpes em comércios aqui da região. Eles foram presos na Operação Bom de Bico, que é um trabalho aí desencadeado pela Polícia Civil de Jales. Bom, hoje de manhã nossa equipe acompanhou toda a movimentação aqui na delegacia de Araçatuba. A gente também conversou com o delegado responsável pelo caso, que explicou em detalhes como é que esses criminosos agiam aqui na região. Vamos ver. Há cerca de 4 meses atrás, nós tivemos um golpe na cidade de Jales. Os indivíduos ligaram numa empresa, adquiriram um compressor, se passaram por proprietários de uma fazenda, encaminharam a documentação para o comércio, foi checada a documentação, não havia nenhuma restrição. Logicamente, foi vendido, então, mediante o boleto. Desde então, desapareceram. Mas por que, que não havia restrição? Porque aquela documentação era falsa. Eles conseguiam obter a documentação da propriedade rural, da fazenda. Era tudo falso, não existia. Depois tivemos um outro golpe em Jales também, numa madeireira. A partir daí passamos a investigar. Como era a mesma forma de agir, tanto num golpe como no outro, ocorre que no segundo golpe que eles deram em Jales, eles deram cheques. E os cheques que eles deram era de pessoas que havia comunicado o extravio do documento. Então o cheque também foi aberto conta falsa. E além desses locais que o delegado comentou para a gente na entrevista, os criminosos também aplicavam os golpes em postos de combustíveis aqui da nossa região e também em lojas agrícolas, viu, Casagrande? Esse trabalho foi uma investigação aí de 4 meses até chegar a esses suspeitos. Dois deles são irmãos, um morava em Araçatuba e o outro estava em Bertioga. E o terceiro envolvido neste caso era de Birigui. Bom, agora fica aí, né, o prejuízo, né, Casagrande? Grande para os comerciantes da região, estipulado aí no valor de R$ 300 mil, segundo a polícia. E esses três criminosos vão responder na justiça pelos crimes de estelionato e também associação criminosa, podendo pegar até 11 anos de cadeia. Viu, Casagrande? Eu volto com você. São bandidos a menos em circulação, são vítimas que ficam mais tranquilas agora, porque o caso, pelo menos, foi esclarecido. Obrigado, viu, Tábuas, pela participação ao vivo aqui com a gente.